nós da Travelport, que somos os patrocinadores do evento, é um grande prazer participar dessa festa de confraternização e de encerramento de um ano bem sucedido em função de toda a organização do evento. Nós que acompanhamos desde o início o lançamento do projeto de sustentabilidade, ficamos muito felizes com o engajamento de todos os associados e temos certeza que nos próximos anos haverá muito mais engajamento por parte deles, e o nosso objetivo também é voltar a patrocinar o evento, tentar também trazer outros segmentos do turismo que estão no dia a dia junto com a gente, para que esse evento se torne cada dia mais uma grande participação do segmento do turismo. Então, em nome da Travelport, agradecemos a oportunidade, esperamos mais um ano estarmos juntos aqui reunidos. Obrigado, Brastoa, obrigado, organização do evento, e estamos com vocês para os próximos anos. Obrigado. Música.